Você cortou o retrato da Júlia, Glória? Pensei que você gostasse dela. Eu gostava. Eu gostava muito. Ela era muito mais do que uma patroa. Ela foi uma verdadeira amiga. Então por que você fez isso? Tudo bem. Eu não vou fazer de conta de que nada disso aconteceu. E a gente dá o caso por encerrado aqui, tá? Os retratos ficam comigo. Doutor Otá, eu não queria magoar o senhor. Me desculpe. Tudo bem, você está desculpada. Não se preocupe, não. Eu não estou magoado.